Bom dia! Feliz Natal! Hoje é dia de Natal! E eu vou lavar minha bicicleta que eu pedi. Você pediu o que, Tito? Bola. Bola. E Maria Alice pediu o que? Bicicleta. E será que o Papai Noel encontrou? Sim. Eu acho que sim. O Papai encontrou minha bola. Será? Sim. Então... já vamos pedir o pessoal pra dar o seu like, se inscreve no canal, dá o joinha e toca no sininho que está. Toca no sino que tá aí embaixo? Ativa o sininho, é isso? Então tá muito bom. Bem. Quem bom. Gosta de Papai Noel faz tudo isso, hein? E eu vou esperar um pouquinho pra vocês darem o seu like. Vamos esperar. Vamos esperar dançando? Então, bora lá! Bora! Partiu! Ó, oh, calma, ué, tá trancado. Tá trancado. Vou ver, filha. Mamãe. Traz pra cá, papai. Ajuda eles. Olha, Liz, olha que bicicleta. Vamos trazer a bicicleta da Liz aqui. Olha que linda. Olha a bicicleta que a Maria Liz ganhou do Papai Noel. Olha só. E o Tito, o que será que tem aí dentro? Ó, calma, aqui, ó, esse lado aqui. Assim. Pronto, abriu, tirou a pintinha. O que tem aí dentro, Tito? Será que tem bicho? Boi? Cavalo? O que é isso? Olha! Meu Deus, que bola é essa? Tito, de basquete. Vai, joga o basquete, Tito, com essa bola. Isso. Olha que bola linda. Que o Tito ganhou. Apanhado, ó, ó. Feliz Natal. Tem outra bola de basquete, Tito? Tito, você ganhou duas bolas de basquete, cara. Essa é do Batman, joga futebol dentro de casa. Essa é do Batman? Meu Deus, é muita bola! Papai Noel enlouqueceu! Meu Deus, o Papai Noel enlouqueceu! Quanta bola! Gente, olha essa bola aqui, é do Hulk! Que linda essa bola do Hulk! Gente, abre esse daqui pra ele, Liz! Que lindo esse... Onde? Papai. Ei, amor. Buzininha, fom-fom. Ei, tem um negócio aqui também. O que que é isso? Ó, ó, o que isso aqui faz? Ó. Oh. Ah! E olha o que ele... faz como se fosse... aperta de novo. Ele pisca. E apaga. Gostaram, criança? Liz, aqui atrás tem outro. Arrasou esse ano, hein? Mamãe, olha o que o Papai Noel colocou aqui. Que? Olha aqui. Olha aqui atrás, tem isso. Tá vendo aqui? Tem outro. Ah, vocês estão vendo? O motorzinho. Ai, gente. Só aperta o botão. Ah, esse é vermelho, tá vendo? Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo da Maria Liz em Família.
meu Deus, vai quebrar o dedo do pé, Jesus. Esse é pra jogar basquete, tá?